Vinde a mim, todos que estais cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. A paz do Senhor Jesus, sejam muito bem-vindos ao canal 2 Minutos com Deus. Eu me chamo Thiago. Aqui no canal, a palavra ela é levada de forma breve e objetiva, para que você venha adquirir o conhecimento da palavra de Deus. Mas antes de nós soltarmos o vídeo, que será o assunto de hoje, todas as quintas-feiras, às 20 horas da noite, estaremos juntos e trarei uma mensagem de fé e esperança para a sua vida. Antes de entrarmos na palavra de hoje, quero deixar uma mensagem para incentivar a sua noite. Preste bastante atenção. A falta de fé pode te fazer cair. Jamais a perca. A fé é a única coisa que você tem. Não perca a esperança, pois ela está dentro de você. Nunca desista da promessa que Deus tem reservado para a sua vida. Lembre-se que Ele sofreu tudo por você para te dar uma vida nova e uma oportunidade de vida. Mas antes disso, vou pedir para você deixar aquele like, inscrever-se no canal e clicar no sininho e ativar a opção todos. Assim que postarmos um conteúdo novo, você irá sempre ser notificado pelo YouTube. E não se esqueça de comentar e compartilhar este vídeo com seus amigos e familiares, porque assim você vai estar cooperando com esta mensagem para o reino de Deus. Vou trazer a passagem bíblica referente a este assunto. Preste bastante atenção. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Amém, meus irmãos? Quando você deseja conquistar algo para seu benefício próprio, existe uma imaginação ou até um planejamento a se cumprir, até que aquele propósito se cumpra. Mas deste mundo, nada vamos adquirir e muito menos levar, pois devemos ter uma fé sobrenatural, baseada na alegoria dos heróis da fé do Antigo Testamento, que servem de inspiração para todo crente que espera um futuro brilhante com Deus. Pela fé, os crentes do Antigo Testamento receberam a promessa da chegada gloriosa do Reino de Deus, através de Messias, o Prometido, mas eles não viveram para ver a concretização da promessa. Para eles, essas eram as coisas futuras. Porém, é igualmente pela fé, hoje, reconhecemos que Cristo veio ao mundo e é o Filho de Deus. Recebemos como seu Senhor e Salvador. Então, no atual estágio da história da redenção, essas são as coisas que pertencem ao passado e ao presente. Cristo já veio ao mundo e agora desfrutamos das bênçãos presentes decorrentes de sua obra redentora. Apropriamos através da fé. Contudo, também é pela fé que olhamos para o futuro com a inviolável segurança de que, em breve, o reino de Deus se manifestará em toda a sua plenitude e viveremos para todo sempre com o Senhor na cidade celestial. Cristo virá mais uma vez e é pela fé que podemos vislumbrar esse dia que ainda não chegou e ter a certeza de que tudo isso se realizará e naquele grande dia Jesus dirá: para você que perseverou e guardou a fé, vinde, bendito de meu Pai. Para quem tem fé, não existe sorte, existe Deus. Para quem tem Deus, não existe perda, só vitória. Para quem crer, não existe impossível, existe milagres. Chegou o momento da oração de hoje. Feche os seus olhos. Senhor, meu Deus e meu Pai, louvado e agradecido seja o teu santo nome, Senhor. Graças te dou, meu Rei, por mais esta oportunidade. Venho te pedir, Senhor, um avivamento da fé na vida do seu povo e uma plena convicção na vida de seus filhos, assim como aqueles homens e mulheres de Deus que guardaram a fé e esperaram a recompensa da ressurreição. Nos dá esta esperança e enche os nossos corações de certeza e convicção, e escreve os nossos nomes no livro da vida.
para receber o galardão que você tem separado para cada um aqui. Peço que eu te oro e te agradeço, crendo em ti e no seu poder, desde agora e para todo sempre. Amém. Graças a Deus.